Hoje em dia existem aí muitas maneiras aí de deixar o sorriso mais bonito. É, quando você tira a máscara, tem que ficar um sorriso bonito para quem está convivendo com você aí, né? Além do clareamento dental, a laser, que dá aí uma cor mais branca e radiante para os seus dentes, também tem um outro procedimento que dá um upgrade aí na aparência do seu cartão de visita bucal. Exatamente, doutor. Nós estamos falando das lentes de contato dentais. Opa! Olha que bacana. Você já ouviu falar nesse tratamento, Totó? Já ouvi. Tem muitos artistas, inclusive, recorrem a esse tipo de tratamento. Virou que deixa... uma sensação aí, né? Um sorriso. Quando você vê um sorriso bonito, perfeito. Diferenciado. Uhum. Então agora nós vamos saber todos os benefícios em aderir a essa técnica do sorriso perfeito. E quem vai explicar para nós é o cirurgião dentista Luiz Guilherme dos Santos, da Oral Unique, que já está online com a gente, já está aqui na nossa tela. Muito bom dia, doutor. Explica para nós, então, sobre esse procedimento que transforma o sorriso, é isso? É isso aí, bom dia. Bom dia, Totó. Bom dia, Kelly. Então, o que funciona, né? Hoje em dia, a autoestima, o sorriso é o que muda mesmo a vida das pessoas, né? Igual comentou ali o Totó, que tem o clareamento dental. Mas assim, tem muita gente que já só com clareamento já não está satisfeito. Depois ainda que começou todo esse sorriso de Hollywood, sorriso dos artistas da Globo, e agora que está bem na moda os jogadores de futebol e os cantores, né? Que estão deixando o sorriso bem branco, fora do padrão aí, mas só que fica bem bonito. Então a gente consegue fazer esse sorriso com as lentes de contato dental, né? Que são dentes feitos em porcelana, que recobrem todo o dente, aí melhorando a estética, deixando o sorriso bem harmônico, para poder dar aquela risada sem medo. Legal, doutor. Mas além da estética, qual a principal função aí, o benefício dessa lente de contato nos dentes? Então, doutor, como que funciona? Além de devolver a autoestima e devolver a estética, a gente consegue devolver a função dos dentes, né? Tem muitos pacientes que procuram a clínica para fazer uma reabilitação completa, que seria isso, da boca inteira. Quando a pessoa tem um bruxismo, ou ela já tem um desgaste dental severo, já tem muitos dentes que tem várias restaurações em resina, já foram quebrando muitas vezes. Então a gente indica as porcelanas justamente para recobrir todos esses dentes e devolvendo a função, né? Porque a gente tem os guias na mastigação que a gente precisa seguir. E quando ela perde tem esse desgaste nesses dentes, a gente precisa devolver a função dele. Vamos supor, aquele pessoa que tem um bruxismo e o dente fica todo cerrado, fica reto. A gente precisa devolver aquele recontorno dos dentes, porque cada dente tem uma função, né? Os dentes da frente são responsáveis por cortar o alimento, os caninos, que são as presas, são responsáveis por rasgar o alimento, né? Que ele é mais afiado, vamos dizer assim. E os dentes do fundo pela trituração dos alimentos, são responsáveis por essa parte, né? Tem essa função. Então, quando a pessoa desgasta muito, ele perde essa função da mordida, né? Então, assim, a gente consegue devolver a função dele e juntamente de brinde vem toda essa estética. Claro que tem pessoas que querem fazer mais por estética mesmo. Então, assim, precisa de uma consulta, né? Uma avaliação bem, bem, bem delicada para ver se é viável ou não, ou se ela precisa realmente ou não, para a gente não sobreindicar aí, né, tratamentos que não têm necessidade. Então, doutor, não são todas as pessoas que podem usar as lentes dentais. Tem algumas restrições nessa análise. Eu costumo dizer assim, não é que não todas as pessoas, né, podem usar. É que, assim, tem pessoas que o caso da mordida dela está totalmente errado. Tem muitas coisas antes disso do que a estética. Costumo falar que é como se fosse uma casa, né? A gente vai construir uma casa, a gente tem que começar pelo alicerce dela, pela base, pelos tijolos e, por último, que ela vai a tinta, vai o papel de parede, vai o piso, que é o porcelanato. Então, assim, tem muita coisa por trás disso para depois a gente conseguir a estética, né? E pacientes muito novos, a gente procura a gente para fazer a estética, colocar porcelana em dente que está super bom, às vezes só uma ortodontia, que é o tratamento de aparelho, e um clareamento já vai resolver, né? É como se fosse indicar um tratamento que não tem necessidade para uma pessoa muito nova, vamos dizer, um botox ou algum preenchimento labial. Claro que vai melhorar, o estímulo vai melhorar a estética,
mas assim, tem que ser tudo pensado, né? Porque não tem, às vezes, necessidade, então a gente prefere não fazer. Certo, doutor. E quem usa essas lentes aí, pode comer qualquer coisa aí, tipo quebrar um torresmo no dente? Então, como que funciona? Eu tive, né, de experiência própria, 5 anos atrás, eu tive, durante esses 5 anos que eu fiz as lentes de resina, como se fossem as facetas de resina. E assim, se a gente consegue quebrar o próprio dente, que é o esmalte do dente, que é a parte que recobre a parte mais dura do corpo, né? Se a gente consegue quebrar isso, claro que a gente tem que tomar certos cuidados, que mesmo uma resina ou uma porcelana pode quebrar também, né? Claro, igual eu tinha de resina, eu acabei quebrando comendo uma pizza. Tinha um nervinho da calabresa na pizza, eu mordi e quebrou. Então, assim, acontece. Hoje eu substituí, meus dentes são todos em porcelana, nessa parte estética, né? Só que, assim, eu privo algumas coisas, né? Evito abrir sachê de ketchup no dente, abrir embalagem de remédio no dente. Às vezes a pessoa tem aquela mania de ficar mordendo a pontinha da caneta. Então, às vezes, tem que tomar uns certos cuidados, sim. Tá, mas pode comer normalmente, não tem restrição, não. O torresminho, então, vai na boa. Cuidar com o café também, já ouviu falar. É verdade. Doutor, tem um período de duração depois que coloca essa lente dental? Então, tem artigos científicos de casos, né? Tem casos de colegas de mais de 20, 25 anos. Claro, por isso que a gente fala a questão da idade também. Claro que a pessoa, quando é muito nova e coloca essa porcelana no dente, a gengiva, naturalmente, ela vai ter uma retração durante a vida. O que que seria isso? Ela sobe um pouquinho, isso é natural. Devido à escovação, devido à alimentação, ela tem uma retração natural da gengiva, né? Então, assim, se a pessoa é muito nova e faz aquele dente muito branco, né? Pode ser que em um futuro ela precise substituir. Porque às vezes esse branco que chama tanto a atenção, pode ser quando essa pessoa tiver ali seus 60 anos, né, 55, 70 anos, já não esteja tão na moda, já fica uma coisa muito artificial, né? Então às vezes requer uma substituição para deixar algo mais natural, né? Algo que fique mais adaptado. Claro que devido às manutenções periódicas que a gente faz a cada 6 meses, para ter um controle, ter uma higienização, porque se a pessoa não cuidar, né, o que que é a lente de contato? Ela é uma porcelana fina que ela recobre o dente pela parte da frente e dos lados, né? Então, se a pessoa não cuidar, ela pode sim ter cárie por trás dos dentes, entre os dentes, então acaba perdendo essa porcelana. Por isso que todo cuidado, né? Tem que ser feito, toda manutenção, toda visita ao dentista é muito importante. Certo. A gente encontra o doutor Luiz Guilherme dos Santos na Oral Unique. Aliás, doutor, eu vou passar aqui os telefones, que é importante. E com certeza quem escutou a gente conversando aqui já ficou bem Bem interessado. interessado. Que é o 67, que é o 35220909. Esse é o fixo. Mas tem o Whats também, que o pessoal vai responder você pelo Whats, que é o 67999940909. Acertei? É isso? É isso aí mesmo, Totó. E o fixo também tem o WhatsApp, tá? Então, os dois telefones têm o WhatsApp. E quem só mandar uma mensagem, a gente vai estar marcando uma avaliação para estar fazendo todo o planejamento, deixando seu sorriso renovado, aquele sorriso de artista mesmo, né? Que muita gente procura isso, e às vezes só com clareamento tem muita gente que não consegue o resultado que imagina. Então, a melhor maneira daí para essa pessoa conseguir aquele sorriso bem branquinho seria as porcelanas, lente de contato dental. Só uma observação aqui, Totó. Por que que é feito isso? Muita gente tem um receio de desgastar os dentes, né? Nossa, mas eu vou pôr essa porcelana, vou ter que fazer um desgaste excessivo nos meus dentes, que muita gente procura na internet e acaba vendo aqueles casos onde o dentista desgastou demais. Existem casos e casos. Tem casos que o dente já tem uma destruição muito grande, a gente só precisa reprepará-lo para receber a porcelana. E tem alguns casos, quando o dente está super saudável, a gente só vai fazer uns eixos para inserção da peça. Então, assim, não é um desgaste excessivo, a gente só vai criar condições para que essa peça consiga se adaptar certinho no dente, tá? E é comparado à lente de contato do olho, né? Por isso que vem esse nome, porque é uma película de porcelana muito fina, né? Alguns casos, quando o dente está bem saudável, um paciente mais jovem, a gente consegue espessuras da porcelana
de 0,3 a 0,5 milímetros. Então, por isso que vem esse nome também, lente de contato, muita gente não sabe o porquê. Legal. E outra que vai estar fazendo também numa clínica especializada aqui, né? Com Não, toda a segurança, toda a todos os segurança procedimentos corretos. vai ser perfeito.